Sandro! Sargento McTavish! Prefiro Sol. Tenente? Alasco chama você de Ghost. Na real, o nome que ele prefere Ghost mesmo Dabu. É... Essa é a Cidade das Almas. Nunca tive no México. Aqui não é o México. Aqui é Las Almas. O Shepard mandou um pessoal pra reforçar a gente. Estão trazendo material. Vão precisar de espaço. Minha base é a sua base. Boa. E cadê o Hassan? No esconderijo do cartel a 10 quilômetros. Entra. Vamos, move-se! Esse é o segundo em comando, sargento-major Rodolfo Parra. Le tengo miedo a los fantasmas. Você fala espanhol? Não. Vai falar. Thank you.